Olá, eu me chamo Antônio Domingues. Eu adquiri aí o pacote de e-books do Wilke Costa. E estou gostando muito, gostei muito, na verdade, muito bom. Recomendo aí a quem tiver interesse aí comprar, porque é muito bom, é material muito bom para você estar trabalhando. E também aí sobre o curso que ele oferece para quem quiser adquirir junto aí com os pacotes do e-book aí, PLR. E eu recomendo aí, muito bom também, muito bem explicado o curso, muito, muito bom para você estar adquirindo. E eu já estou tendo um pouco de resultado aí com o material que eu recebi. Beleza? Recomendo aí. Valeu.